pessoal. Boa noite para você que está em casa neste momento. No ar, mais uma edição do nosso Operação Mesquita. Fala a verdade. Operação Mesquita não. Mesquitur. Gente, olha que lugar mais lindo. Aonde é que eu estou? Ora, pois, estou aqui em Portugal, novamente, Lisboa, que é um lugar que eu conheço. Aliás, eu amo Lisboa. Vou contar algo para vocês. Claro que eu vou terminar minha vida no Brasil, em São Paulo, onde eu moro. Mas eu gostaria, se por acaso eu tivesse que sair do Brasil por algum problema, que eu não, nunca mais existi, eu gostaria de morar aqui em Portugal, porque tudo é muito antigo, gente. Olha, tudo super original, maravilhoso, né? As pessoas podem, inclusive, mexer na parte interna. Na parte externa não pode, não. Mas, enfim, é isso aí. Aí, ó, é o seguinte, Mesquitinha, onde é que você vai? Não sei! Calma, pessoal, tô descendo essa ruazinha aqui, ó. É bem legal. Estou agora indo ao museu. É verdade. Museuzinho muito especial que eu adoro. Aliás, esse museu foi inaugurado, parece que em 2019. Aqui, ó, quando eu viajo, eu trago tudo aqui, olha só. Museu do Dinheiro, Largo de São Julião. O museu foi inaugurado em abril de 2016. Eu vou dar uma passadinha lá e fica aqui perto da igreja São Julião. Então é o seguinte, tô descendo porque, na verdade, eu tô bem pertinho aqui, ó. Aqui já tem o breakfast, eu não tomei café da manhã ainda. Gente, eu não tomei café da manhã. Ah, mas tem fila aqui, né? Ah, que pena, mas depois eu topo. Bom, vai lá pegar o conferir? Vamos nessa? Ó, vambora. Ah, gente, vou contar uma coisa pra vocês. É inacreditavelmente lindo isso aqui. Pensa que isso daqui foi inaugurado uma igreja. Parece que em 1800, né? Depois teve aquele terremoto, tudo isso aqui, então o banco comprou isso aqui. Aí a igreja deixou de ser igreja e foi transformado, na verdade, numa empresa de dinheiro, um banco gigante aqui, muito, muito especial. Enfim, e olha só, gente, estou mostrando tudo isso aqui para vocês, que hoje acabou virando realmente aqui essa exposição maravilhosa, ou seja, o que era uma igreja, né? Hoje é um banco que fica aqui. Tanto é verdade que depois que a igreja foi, entre parênteses, destruída e foi construído o banco, eles mantiveram todo esse material aqui para vocês. Então, quando você vem aqui, traz seus filhos aqui, ó, entra aqui. E aqui, por exemplo, é um lugar que era o cofre do dinheiro. Dá uma olhadinha neste cofre. Olha aqui, ó. Aqui a entrada do cofre original. É ou não é algo especial, né? Olha. Gente, que coisa incrível isso. Olha aí, ó. Cofrinho lindo, maravilhoso, tá vendo? Aí, ó. E aqui você tem todas as informações do que era, e aqui dentro era o cofre, olha só, ouros. Gente, olha aqui, ó, como é que eram feitas as peças guardadas aqui, olha isso, muralha, é incrivelmente lindo isso aqui, ó. Entendeu? Então aqui, aliás, tem um quadro lindo aqui também, tem uma foto, né? Mas o que me deixou mais atenção é esse cofre aqui, ó, dá uma olhadinha isso, gente. Oi, olha que cofre lindo. York Safe, York, ó, isso aqui é uma coisa mais modernosa, né? E ó, e aqui dentro ficava o ouro aqui, ó. Aqui, ó, o ourinho guardado, tá vendo? Ó, ourinho, ourinho, que é ouro. É o quê? Bom, agora o seguinte, gente, vocês sabem onde é que eu vou? Subir essa escada aqui, ó. Agora eu vou ter acesso a todos os dinheiros do mundo. Não sei se são todos, né? Mas alguns dinheiros que a gente vai dar uma olhadinha só. Prepare o seu coração para ver as moedas. Eu não sei por ordem, né? Mas, ó, tudo aqui, ó, tá vendo só? Gente, olha, 1934, 1930, 1952, tudo moedas de diversos países. Moedas não, dinheiro, né? Ó, isso aqui parece dinheiro brasileiro, mas não é. Isso aqui é da Bélgica, 27. Ilhas de Caimã. Caimã, esquece, Caimão. Aqui, Trinidad e Tobago. Aqui, República Dominicana. E aqui, República Dominicana também é outra. Opa! Quem que eu achei? Ah, que linda! Achei o dinheirinho do Brasil, gente, 1963. Eu lembro desse dinheirinho que tá dando reflexo aqui, mas olha aí. Quem é que não lembra dele? Ó, Estados Unidos do Brasil, gente. Isso aqui é de 1900. Olha isso, 1900. Ah, olha aqui os euros. Meu Deus, por que não tá aberto? Devia levar isso aqui embora, né?
Aí, ó, 200, 300, 10, 100. Aqui, ó. Aí, os dinheiros aqui de Portugal. Essa é a história dos dinheiros de Portugal. Lá começou de lá e vai descendo agora. Olha aí. Versus décadas passadas. Olha aí. Serviço do Tesouro, que chama isso aqui, ó. Banco de Portugal, 20 mil réis de ouro, olha isso. Demais, né, gente? Ó, serviço comercial. Enfim, ó. Aqui é a história de todo o dinheiro lá do primeiro e como ele vem vindo aqui, ó. Banco do Minho. Do Minho? Quem é o Minho? Bandeirinho? Olha aí. Banco de Portugal. Gente, olha isso aqui, original. 1847. Pede que lance para ela. Olha isso. Olha aqui. Pessoal, olha. Misk Tour. Repito, para quem não sabe ainda, que às vezes as pessoas perguntam assim, tá, por que você não tem as informações? Na verdade é o seguinte, quando eu viajo, eu descubro museus. Não é que eu estou indo no museu A, B ou C, já com autorizado, tudo. Para vocês terem uma ideia, só para finalizar, quando eu cheguei aqui, eu estava gravando. Aí vieram para mim dizendo, não pode gravar. Aí eu tive que descer, subir, falar com o diretor, me apresentar, mostrar o nosso material todo. E aí foi aprovado, né? E muito pelo contrário, pediram desculpas. Mas você tem uma ideia, é a educação dos portugueses, né? Então, fique atento ao Misk Tour, porque o Misk Tour é isso. É como se você estivesse do meu lado, ok? Você gosta de dinheiro? Vem pra cá. Aí você vai contar a história, ver toda a história dos dinheiros aqui. Combinado, pessoal? Gostaram? É isso aí, valeu? Ai, Misk Tour, diretamente de Lisboa. Bom, meus amigos, agora com vocês a muralha revelada à cidade. Classificada como Monumento Nacional, a Muralha de Dom Diniz é a única muralha medieval de Lisboa que pode ser apreciada e compreendida através de um núcleo de interpretação. A exposição situa-se na cripta da antiga igreja de São Julião e convida agora a descobrir os objetos, sons e imagens, né, que caracterizavam os areais do Tejo nos períodos romano, medieval e moderno. Gente, uma viagem de mais de 1000 anos atrás. Vamos nessa? Dá uma olhadinha só. Gente, isso aqui... Todo o material que foi encontrado há muitas centenas de anos atrás, né, gente? Olha isso, ok? Olha, tudo original. Essas peças, eu reafirmo aqui para vocês, elas foram descobertas há centenas, dezenas de anos atrás, né? Tudo peças originais e aqui eles foram cavocando e foram achando tudo isso aqui, ó. Tá vendo? Olha aí. Imagina isso aqui, olha. Eu não sei se é um cavalo, é um cavalo, tá vendo? Eu falei que era cavalo, ó. Então eles põem aqui as imagens, olha. Gente, isso aqui é século IV antes de Cristo, pelo amor de Deus, que coisa maluca isso, olha. Ó, tudo peças originais aqui, gente. É incrível isso, tá vendo? Então você vem aqui, você vê exatamente o que é, né? Tá, é muitas coisas aqui pra mostrar. Você entra aqui, ó, e também vê a muralha original. Meu Deus do céu, que coisa linda, gente, olha isso. Olha aqui. Tudo original. Olha que louco isso. Maravilhosamente lindo. Pensa isso aqui. Séculos passados, gente. Olha. Eu confesso a você que você vê isso aqui. É muita emoção, né? Olha aqui. Olha isso. Olha aqui, gente. Ó. Tudo original. Olha aqui também mais uma coisa original. Que incrivelmente lindo isso. Olha aí, tá vendo? Ó. É inacreditável. Vou contar uma coisa pra vocês. Eu sou apaixonado por esse tipo de conhecimento, né? Isso aqui. Centenas de anos, né? Olha aí. Gostaram ou não? É isso aí. Misk Tour é isso. Diretamente aqui desta cidade maravilhosa. O Rosa levanta a saia. Ah, oi, tudo bem? Brasileira?
Eu sou a Simone. Simone. Elane. Elane. E Elaine. Vocês fazem o que aqui? Estão de passeio ou trabalhando? Eu vivo aqui. Você vive cá? Eu vivo cá já há 23 anos. Tá de brincadeira. Chegou com 12 anos aqui? Não. 53. E você faz o que aqui? Eu, no momento, estou trabalhando com meu marido, Tom. Seu marido faz o quê? Também com um monte de coisa. Meu marido trabalha na Unitel, em Angola. Unitel, ok. E você faz o quê? No momento eu não estou trabalhando aí. E você? Enfermeira. Bom, você de onde quer? De? Sou do Rio de Janeiro. Rio de Janeiro. Tem os passarinhos na boca, pô. Que legal. E tu, de onde quer? Sou de Maceió. Maceió, minha dó. E tu? Maceió. Maravilha. São amigas? Irmã. Ah, tu irmã, que linda. Parabéns. Bom, eu tô começando o programa aqui. Agora é o seguinte. Eu vou pegar aquele calhambeque ali, que é um taxinho, é né? Tuk-tuk. É um tuk-tuk? Famoso tuk-tuk. O famoso tuk-tuk? É. Exato. Você já teve tuk-tuk? Não. Você teve tuk-tuk? Não, eu sou pra turista. Tá bom. Beijão pra vocês. Desculpa a brincadeira. Fica com Deus. Ai, que faz, prepara a foto aí que eu vou fazer. Bom, enquanto eu preparo a foto, pode fazer já. Eu vou agora, só parece que aquele cara ali tá ali, né? Então, prepara a foto lá. Quando eu sair lá, você faz a foto lá. Pera um pouquinho só. Vamos entrar aqui nesse carro aqui. Opa, deixa eu ver aqui quem é. Olha aquele. Nossa Senhora. Olha esse carrinho aqui, ó. Estou aqui. Oi, boa tarde. Como é que está? Tudo bem? Olá, prazer, como é que está? Este carrinho aqui, de quem é? Este carrinho? É brasileiro, mais um brasileiro. Muito prazer, você é? Eu não sou brasileira, não é brasileira. Sou portuguesa. Muito sou prazer. Silvia. Silvia, você me... Pô, você é brasileiro, né? Eu sou brasileiro. Quanto tempo você está aqui? Eu 2 anos. Ó, prepara a foto aí, todo mundo. Prepara a foto. Bom. 2 anos, ó. Porque é o seguinte, eu sou brasileiro também. Tu és casado ou solteiro? Casada, com um português também. Como é que é o nome do seu português? Miguel. Miguelzinho, alô Miguelzinho, um abraço pra tu. Tu tens uma esposa muito linda. Você é casado ou solteiro? Solteiríssimo. Vou te apresentar alguém, depois você me conta, eu te apresento. Okay. Bom, cadê a brasileira aqui? Fazer a foto aí, fazer a foto. Vem todo mundo aqui. Bom, pessoal, é o seguinte, ó, prepara o seu carro que eu vou pro lugar aí. 3, 2, 1, ó, foto, atenção. Aí, ó, aí, atenção. Ó, vamos lá, atenção, vou fazer a foto aqui. Bom, pessoal, é o seguinte, vamos dar uma voltinha agora, maravilhoso. Só é o seguinte, eu tô impressionado com esse carro aqui. Olha só, vou fazer aqui um 360. Eu nunca tinha visto ele aqui em Portugal, gente. Olha só, isso aqui no Brasil vai fazer um sucesso, né? Eu vou entrar, aqui que eu entro ou não? Aqui que eu entro, abriu aqui. Fatiou, olha só, gente, que lindo! Bom, entra aqui, tem cinto aqui também, não? Vou pôr um cinto aqui. E conta aqui, quem fez esse carro aqui? Só pra entender. Então, um carro chinês. É chinês? Na verdade, sim, pra ser bem sincero. É um protótipo, seria um carrinho de golfe. Ah, de golfe? Com a viagem de um carro antigo. Entendi, entendi. E aí? Na verdade é o tuk-tuk 3.0. Assim. O tuk-tuk 3.0, é isso? O original começa no Japão, 1920, são os tuk-tuks a gasolina e gasóleo. Bom, então isso aqui é de gasolina ou o que é? Não, não. Aí vem os tuk-tuks que são os grandes. Não, esse aqui é do que é esse aqui, especial? Esse aqui é elétrico. Então vambora, não? Bom, já te passei o endereço, né? Já. Então vambora, gente. Olha só, com você, eu quero que você... Aliás, dá pra ver aqui três pessoas aqui atrás? Uma na frente, três atrás. Olha, três atrás. Vambora, vambora. Como é que eu tô mesmo, é? Marcos. Marcos, aê, Marcos. Só saindo da Avenida da Liberdade, que seria mais ou menos aí em São Paulo, como a nossa Oscar Freire. Ah, é verdade. Aqui é só coisa chique, né? Exatamente. E vambora, ó, gente. Ó, aliás, tudo bem com vocês? Tudo certo. Esse lugar aqui é legal, eu já fiz até aqui, quando um domingo, nessa avenida aqui, que a avenida principal, como é que chama mesmo? Avenida da Liberdade. Avenida Liberdade. Eu não sei se eu tenho as imagens aí, eu fiz aqui, tinha uma exposição de carros antigos, sim, aqui sim. Em Portugal, que eles fazem muitas coisas aqui, né? Aqui tem basicamente assim, protesto, exposições, corridas, são todas aqui. Não, é tudo aqui, né? Muito legal. Bom, vamos... Aqui é o lugar que liga a Praça do Marquês de Pombal, que foi responsável pela reconstrução. Ah, é. Porque teve o terremoto aqui, só para lembrar, o terremoto 1800 e pouco. 1755. 1755 teve um terremoto, destruiu tudo isso aqui. 8.7 na escola Richter. Nossa Senhora. Destruiu 85% da cidade. Tá. Matou 40 mil pessoas. Nossa Senhora. De 200 mil que tinham na época. Olha, de 200 mil matou 40 mil. Matou 40 mil. Destruiu, isso aqui tudo foi destruído. 85% da cidade foi destruída. É, mas, por exemplo, essa estátua aqui, não, esse lugar aqui ficou... Aqui... Não caiu, né? É do restaurador. Se chama Restauradores, essa praça. Ah, entendi. É um monumento de quando Portugal retoma o país da Espanha. Então, mas ele não... Isso aqui não caiu, né? Foi feito em 1800 e pouco, né? Não, foi refeito depois. Exatamente. Depois. Bom, então agora nós vamos pra onde? Só pra entender. Agora a gente tá indo pro Chiado. Pro Chiado. Só, esse aqui é o hotel que eu falei pra vocês... Que é um dos mais incríveis, né? A estação do Rossio. A estação? Pra Sintra, onde tinha o castelo.
aqui é uma estação do Rossio? Porque o castelo que a gente vê ali, que é a Castelo de São Jorge... Vamos lá depois. Não é original, tá? Entendi, entendi. O castelo de São Jorge cai, que foi completo em 1745, e ele é reconstruído em 1900. E essa praça aqui é outra praça, é isso? Essa praça é chamada de Praça do Rossio, mas o nome original é Dom Pedro IV, que é Dom o nosso Pedro Dom Pedro IV? I. Ah, peraí, o nosso Dom Pedro I, Dom Pedro IV aqui? Exatamente. Ah. Dom João VI, durante a Revolução Francesa, durante 17 anos. Agora. A capital do Brasil, a capital de Portugal é Rio de Janeiro. Ele é o... Ele levou os créditos da independência do Brasil. Perfeito. Mas na verdade a gente sabe que a responsável foi a princesa Leopoldina. E o a capital, e aqui o Dom Pedro I. O Dom Pedro IV aqui era o nosso Dom Pedro I, né? Primeiro. É. O Dom Pedro I era, passava o rosto, você sabia, né? Pois é, então ele morreu, morreu com mais de 30 e poucas doenças venéreas, você sabia disso? Não? Sério? É verdade, porra. Você não sabia. Não sabia o que tinha, mas, pô, ele Eu passava o rodo. Passava o rodo, cara. Olha isso aí. Aqui é uma rua que se chama Rua Áurea. Áurea, e aqui tem. E aqui, na verdade, à nossa direita a gente vai ver o elevador de Santa Justa. Ah, esse aqui eu conheço também. Que foi construído. E aqui tá o Super Otávio. Super Olha lá. Otávio. Parece o Otávio Mesquita, né? Então deixa eu só mostrar aqui o carrinho pra vocês, ó. Ó, gente, ó. Dá uma olhadinha, ó, dá uma olhadinha neste carro aqui dele, ó, tá vendo? Que é um Yatiana, é Yanchan, é chinês, né, gente? É muito legal. E o motor elétrico, né? Tem motor, dá pra ver aqui não, né? Não dá pra ver elétrico? Não dá pra ver, mas ó, gente, é muito legal. Eu amei isso daqui, ó. Tá aí a dica pra vocês, mais uma vez aqui. Eu sempre gosto de ajudar os brasileiros que trabalham. Esse cara aqui é um cara muito legal, bacana. Eu tô encerrando aqui. Encerrando não, porque eu já mostrei tudo pra vocês, né? E eu gosto, cada vez mais que eu venho pra cá, uma das maiores emoções é imaginar que aqui são casas especiais. Esse bairro é um bairro muito chicão, né? Chato, é um bairro muito legal. E aqui ficam as casas, a parte de fora toda original, não pode mexer. E aqui, obviamente, a parte interna é muito especial. Querido, abração pra você, sucesso, tudo de bom. Se cuida aí, parabéns. Tem que te dar vintão, né? Vintão, segura aqui, segura direitinho aí. Ó, eu sou um cara que eu ajudo quem me ajuda. Então, pá daqui. Grande, Otávio Mesquita. Vou tirar aqui, pô. Tem aqui vintão. Opa, ó. Tirei aqui. Eu vou mostrar quanto ele tinha na carteira, tá? Não, só tenho 20 euros aqui pra você. Ó, pra você, você merece. Sucesso pra você, querido. Pode ir embora aí. Obrigado, viu? Um abraço pra você. Bom, gente, valeu. Bom, continuamos com a nossa Operação Mesquita, mas antes vou atravessar a rua para mostrar para vocês. Segura aí, ó, para mostrar para vocês essa coisa linda, maravilhosa. Olha isso, gente. Olha que lindo. Oh, vai que é tua, Tafarel! Bom, pessoal, é o seguinte, chegando aqui neste momento, vamos entrar aqui, posso entrar? Muito obrigado, senhor, muito obrigado. Ah, entra aqui, que lindo museu aqui, ó. Atenção, deixa eu entrar aqui. Opa, boa tarde, bom dia. Opa, posso entrar? Boa tarde, como é que vai? Tudo bem? Meu prazer. Otávio Mesquita. Ok, o senhor é o? Paulo Lopes. Pessoal, por favor, aqui, muito prazer aqui estar com vocês. Como é que é a história deste museu aqui? Me contaram que é muito cedo, muito pouco. É muito recente ainda. Foi inaugurado dia 13 de julho pelo nosso Presidente da República, Marcelo Rebelo de Sousa. Claro. Onde estiveram presentes os nossos oficiais também. Ah, que bom. Que é muito recente ainda. Ok. Quando eu vim aqui, muitas vezes eu vim a Portugal, não tinha o museu. Então, foi agora em julho, né? Em 13 de julho, sim, 2023. Que pena que eu não estava aqui, queria estar com o presidente. Pois, presidente é, aqui. Há mais oportunidades. É verdade, é verdade. Ele está em muitos sítios. Ok, mas parabéns aqui. Tudo que tem aqui é de vocês aqui, da história. Exatamente, toda. Exatamente, né? A história da polícia desde que iniciou. Olha, aqui tem até umas imagens aqui, umas fotos muito bonitas aqui. Olha, os fusquinhas maravilhosos. Agora, só para começar, do que se trata aquela pessoa ali? Vamos ali mostrar ali. Do que está aqui, por exemplo?
Este é chamado quadrilheiro, que é o que patrulhava as ruas antes da polícia existir. Século passado. Sim, exatamente. Era que patrulhava as ruas nossas antes de existir a polícia. Depois existiu a polícia, usava mesmo essa vestimenta, com o pau da maneira, mesmo como está, maneira que está. Este pau machucava todo mundo. Parece sim, exatamente. É verdade, é verdade. Todo pau machuca todo mundo, é verdade. É verdade, é verdade. Prazer, muito obrigado. Obrigado. Posso entrar então? Olá. E no Brasil se fala que é PE operante, que é SL total, é tudo que os policiais falam. Depois eu lhe explico o que é. Okay. TKS é obrigado. Obrigado. Bom, vamos nessa. Eu entro sem combinar, gente do céu, coisa louca. Vamos entrar, vai. Ó, olha que querido aqui, ó. Gente, o que é isso aqui? Olha. Gente, ó, a Polícia da Segurança Pública, criada em 1867. Olha só, Polícia Civil, 1910, seu nome foi alterado para Polícia Cívica. Entre 1927 e 28, o acrônimo SPSP. Olha, então tem toda a história aqui, gente. Aí você entra aqui e vê as fotos mais antigas dos policiais. Olha como é que era aqui, ó, gente. É incrível, né? Olha que roupinha bonita, hein? Ó, e aqui tem um vídeo. Você entra aqui também, você vê, ó. Isso aqui foi produzido por eles aqui, ó. Ixi, pessoal, muito legal. É demais. Pensa comentários. Aliás, eu tenho aqui a história, as fotos, né? As fotos mais antigas você encontra aqui, ó. Gente, impressionante. Olha aqui, ó. Olha que lindo isso. Tá vendo? Olha isso. E por aí vai, né? Vale a pena conferir. Então vamos nessa, gente, porque eu já vou agora, neste momento, mostrar tudo pra vocês aqui, porque... É como se estivesse do meu lado, né? Aí, olha aqui, ó. O que é isso aqui? Ah, também. Olha aqui as roupas. Olha isso, gente. Roupinha bonita, hein? Ó. Isso aqui é de décadas passadas. Olha aí, tá vendo? Criação da Polícia Civil. Fotos antigas. Olha isso, gente. Que coisa incrível. Estão presos aqui? Não pode ser, não, porque tem criança aqui. Enfim. Olha aqui. Olha aqui, mano. Alguém sendo preso também. Que louco isso, gente. Olha aqui, ó. Crime de Maria dos Anjos. Olha isso. Morte de Maria dos Anjos. Olha que coisa interessante isso. Crime na rua. E por aí vai, né? Tem aqui mais... Ah, as peças maravilhosas. Olha isso. Ó. Isso aqui é uma espingarda de que é? De 1886. É brincadeira, né? Ó, mais um revólver ali. Século XIX, 1900 e pouco também. Olha só, esse quadro aqui, que eu estou olhando aqui para vocês, é o relógio de ronda utilizado pelos policiais. Tá vendo? E aqui, obviamente, já está aqui, ó. Que eles chamam de livro de registro de meretrizes do corpo da Polícia Civil. É, gente, tudo isso aqui é especial para vocês aí, ó. Tá vendo? Tudo natural, ó. Mais fotos aqui. Olha aí. Que legal. Cara, isso aqui já foi da época da Polícia Civil, uma nova polícia, ó. Eu vou ficar tempo e tudo, eu queria ficar aqui com vocês aqui mostrando isso aqui, mas olha isso. Sensacional essas fotos. Olha aqui na frente, aqui. Enfim, ó, aqui mais fotos que vocês estão vendo, certo? É chamar posto antropométrico. Olha que loucura, fotografia de suspeitos e crimes do posto, né? Tudo isso aqui, olha como é que era. Olha aí. Fazia fotos de lado, de frente, olha gente. Mas só que louco, é que bacana. Ó, todos eles eram, na época, por alguma coisa que eles fizeram, né? Olha, mostrando tudo pra vocês aqui, ó. Aqui mais fotos já, um pouquinho da... Olha aí, ó. Olha, cara, que legal isso. Ah, gente, não adianta. Vocês têm que vir aqui pra curtir isso aqui, viu? Porque realmente tem, olha... Ah, isso aqui devia ser o quê? Ó, número 6. Aí você vai escrito isso aqui, ó. Camisa de força usada... No PSP, né? PSP não é partido não, já é roupa mesmo. Olha aqui os relatórios, os bonés aqui, as armas, gente. Olha essa arma, que coisa, essa arma é muito linda, né? Carabinete lança-gases federal, calibre 37.8. Olha isso, gente. É. Mais imagens aqui. Ó, da ditadura militar, gente. Olha aqui, ó. Nossa Senhora, aqui era porradaria, né? Olha, ó. Ó, vamos jogar uma bolinha, coisa e tal, tal e coisa. Muito bacana. Continuando aqui.
Mais fotos, opa, mais armas aqui. Nossa senhora, olha isso aqui, gente. Essa armazinha é bonita, hein? Ó, uma metralhadora ligeira Madsen. Olha, tá vendo? Do século XX também, 1900 e pouco. Aqui mais fotos originais, policiais de segurança pública, investigação. Olha as fotos ali. Aqui as canetas, aqui os bonés, né? Chapéus que eles usavam. Olha isso. E as primeiras armas, né? Olha, a pistola semiautomática. Olha isso. Também 1900 e pouco. E mais fotos aqui. Olha aí. Polícia Militar do Estado Novo. Gente, posso falar? Você que gosta de polícia, você que é policial, tem que vir aqui, porque isso aqui é muito, muito bacana mesmo. Não é muito longo, não. Continuo por aqui. Olha aí. Olha aqui. Esse aqui é o original também. Ó. Mais um pedacinho aqui. Mais fotos, histórias. Olha aí, tá vendo? Aqui você vai tocando ali, vai virando isso aqui tudo. Nossa, que porrada, gente. Ui, cara, que loucura. Hein? Aí. Olha os carros como eram lindos. Mais uma batidinha aqui. Olha aí. Putz, que vida, né? Como é que pode isso, tá vendo? Ó, os policiais estudando. Fotos bem legais mesmo, hein? Ó. As mulheres, enfim, tá vendo? Ó. É muito legal. E aqui, olha isso aqui, eu adoro. Tudo coisa anti-telefunken. Nossa senhora, pare. Olha aí, ó. Tá vendo? Telefoninho bacana. Vamos falar com todo mundo aqui. Isso aqui já é década de 60, 50, 40, não importa, mas é uma coisa bacana. E aqui, o que que temos aqui, ó? Tá vendo? Eita, mais coisas aqui, ó. E aí tem mais uma sala que a gente vê aqui. Já uma coisa mais dos tempos um pouco mais da década de 60 e 70. Aí tá vendo? Ó, as ruas de Portugal, os prédios são exatamente os mesmos. Nossa senhora, pessoal aqui, ó. Olha, serviço do povo. Ah, aqui é a rua que a gente tá. Não dá pra ver aqui. Aqui é onde a gente tá aqui, ó, tá vendo? Ó, serviço do povo, mais aqui. Olha aí, ó. Fim da guerra colonial. Muito bacana isso aqui. Olha. Opa, olha o carrinho. Carrinho lindo. O policial dando uma multa aqui, será que é isso? Olha os ônibus aqui, os caminhões aqui. Não, os ônibus, né? Olha. Olha. Mesquita, tá mesquita? Ah, vou virando aqui pra vocês, olha. Mais policial aqui. Ah, adorei isso. Ó, roupas aqui já do século, dos anos 70. Fotos muito mais modernosas. Aí, tá vendo como é que são as coisas? Isso aqui é... Ó, mais imagens aqui. Uma motinha aqui maravilhosa também, linda. Ou seja, é um museu relativamente pequeno, mas vou dizer pra vocês uma coisa. É bem interessante. Então fica essa dica pra vocês aí. Desse museu, tá aqui o endereço. Você pode realmente ter acesso a tudo que tem por aqui. Eu sempre falo para vocês, eu quando estou andando nas ruas, vejo assim, museu A, B ou C, pau e vou, faço para vocês aí, combinado, pessoal? Ó, fica feita aí as imagens para vocês. Abraço!